Bom, o que é que eu não faço por vocês, né? Tô aqui no começo desse vídeo para avisar que você tem um aviso muito importante para quem vai começar a jogar esse jogo no final do vídeo. Então, assiste o vídeo completo e vai pro final, mano. Tem uma notícia muito boa para você. É nóis. Salve, rapaziada. Quem tá falando é o Multishorn, mano. E eu tô aqui pra tá trazendo esse joguinho aqui, mano. É o Sword Art Online Blocks Ribbit. Se eu tiver falando errado a pronúncia dele, eu vou tá deixando um texto aí na tela. Em algum local da parte, e aí vocês vão estar vendo no original. Tá, esse jogo aqui é identificado basicamente no Roblox. Se você pesquisar, vai estar ele. Tá passando uma fotinha aí da foto dele como ele é, pra você não entrar em nenhum errado. Tá, continuando aqui, eu vou travar aqui o shift. Muita gente, muito BR que joga esse jogo, me pergunta como se joga. A partir do momento que você nasce aqui nesse spawn, vocês vêm correndo pra cá, ó. Só que tipo, eu vou correr e não vou me cansar muito porque eu tenho muita estamina, tá? Não estou me achando alguma coisa do tipo, estou só falando só porque é isso. Tá, vai ter esse NPC aqui, você não precisa falar com ele. Ó, os caras estão terminando ali. Tá, ali também aquele NPC não precisa. Chegando aqui, onde tá esse boneco aqui, ó. Onde tá esse carinha aqui, tá? Quando você chegar aqui, vai ter esse bagulho aqui, ó. Blacksmith, pra você craftar itens. Tá vendo aqui, ó, craftou itens. Tipo, aí aqui no canto esquerdo da sua tela superior, você abrir o seu inventário, que é como se fossem as três barrinhas aqui, ó, onde eu tô clicando. Calma aí, deixa eu marcar aqui pra vocês. Aqui, pera aí. Aqui, onde tá esse bagulho aqui, vocês vão ver que vai estar marcado, né? Então, quando você abrir aqui, você vai vir aqui, ó, nessa opçãozinha aqui, ó, de mapa, certo? Você vai abrir ela e vai vir aqui, ó. Deixa eu clicar lá de novo. States. Quando você clicar em States, você vai abrir ele e vai olhar esse bagulho aqui, ó. Limiting Skill. Eu tenho 321.2, certo? Isso aí é o tanto de craft que você pode craftar. Não de craft, tipo assim. A cada um que você crafta desse item aqui, que eu tô segurando, você ganha um, ó. Vou craftar o Dark Energy. Ó, craftar um. Calma aí. Aí quando você vai craftar, tá vendo aqui que tem um nome strike aqui, onde tá, onde eu tô segurando? Pronto, você vai soltar em cima. Quando você soltar em cima, deixa eu baixar aqui o volume, porque eu acho que deve estar muito alto pra vocês aí. Você vai Item Creator. Pronto, deixa eu sair aqui. Ó, vou abrir lá de novo. Inventário States, ó lá. Smithing Skill, 21.3, certo? Isso você vai upar para fazer essa espada que eu tô aqui nas costas, certo? Que para você fazer ela, ó, é a divindade, é a última espada do jogo. Deixa eu pegar ela lá embaixo, ó. Divinity. Smithing Skill, ali, ó, 321. E você precisa de SK, no caso eu vou falar dele ainda daqui a pouco, é 380. Certo, vamos lá. Chegando mais aqui embaixo, aqui não vai ter nada. Aqui, ó, exatamente aqui, se você vinha de lá de cima e olhar lá para baixo aqui, é a sala onde você vai comprar os itens. Tipo assim, vou te explicar. Não tem, são poucos itens que vende. Aqui é item no caso se você comprar dinheiro, botar dinheiro no jogo e comprar Game Pass. Tem essas roupinhas aqui, tem esses escudos e tem mais roupinha aqui que eu acho que é de decoração. Eu não acho, tenho certeza. Tem esse boneco aqui que no caso tô falando com esse daqui, ó. Esse daqui vende só armadura. Você vai identificar a armadura por causa desse símbolo, certo? Fala que se eu tô. Esse do meio, ele vem de escudo e espada. Só que nem todas as espadas você deve upar agora. A espada que você deve upar é essa daqui, ó. Que eu vou estar marcando. Tipo, você não vai pegar ela com esse SK. Vai vir ela com esse SK, mas você não vai precisar estar comprando. Você vai precisar comprar a mais acima. No caso, você tá com SK1, você compra de 1. Aí no caso você pegou a de. Você pegou. Exemplo, tá? Você pegou SK nela. 10, que nem esse daqui. Você vai comprar essa daqui de 10, entendeu? Certo. Aí esse outro carinha aqui, deixa eu dar uma olhada, tá? Esse outro carinha aqui, ó, vende escudo também. Capa e capacete. Certo. Aí você pergunta, mas o que isso influencia? Ó, vou abrir aqui meu inventário. De novo, vou vir aqui no primeiro bonequinho de cima e equipamentos aqui. Se eu vim aqui em armadura, eu tô com a última armadura do jogo, né? No caso, ela, se você clicar nela e vir aqui onde, como se fosse uma lupinha, vai aparecer tudo que ela dá, ó. Greyfoss Armor, Outfit, LV 160, Defense, ela me dá mais 200 e, não, 224 defesa e me dá de vida, que é esse Desterite.
Me dá 100. Não, me dá 1268. Ela não tem resistência e dá pra me dar 3, certo? Isso aqui é o uniforme da minha guilda, certo? Que é a Black Phoenix. Tá, aí você abrindo aqui em capacete, tá vendo aqui que tem capa? Aí tem 180 lá em cima. Ela me dá vida, 496 e resistência a poison. E decay, que eu não sei que danado é. Certo? E o capacete é Guardian Angels. Ele também me dá 496 de vida. Me dá resistência a poison e a bad. Eu não sei o que... Acho que bad é parado, sei lá. E tem a capa também da guilda, que não serve muita coisa. Aqui é o escudo. Isso aqui é o último escudo do jogo. Me dá defense. Certo? Tá, vamos lá. Vamos lá que eu não quero perder tempo. O vídeo já tá com 5 minutos e 40. Aqui, se eu não me engano, é a loja de eventos. Eu não sei dizer. Deixa eu dar uma olhada. É, acho que aqui é a loja de Event Shop. No caso, para você comprar quando tem evento no jogo. O último evento agora foi o de Summer, no caso, verão. Assim eu acho. É, Summer é verão, se eu não me engano. Ou não. Tá, eu sei que é alguma coisa ensolarado, Summer. Ali tá em desenvolvimento. Aqui pra cá não tem nada. Aqui você compra, acho que... comida, só que você não precisa disso aqui. Não, é poção. Aqui você compra poção e cristais. Você compra esses outros materiais aqui, esse black dye, são no caso corante, real crystal. É tipo vida de cristal, tipo assim. Só que o que eu recomendo você tá comprando mesmo, que está mais barato para você, é o real potion. Só que tipo, só compro da 3, aí você tipo, você vai começar com pouco dinheiro, você não vai ter dinheiro. Então eu recomendo você estar comprando da 1, porque aí dá pra você comprar... Ó, vou botar 50 aqui pra vocês verem, vai dar 1000. Então já vai salvar vocês bastante. Esse teleporte cristal é tipo assim, se você quer, você tá em algum lugar e precisa voltar pro spawn rápido, você só vai utilizar ele. Aí quando você utilizar, ele vai te trazer direto pra o spawn, no caso o spawn geral, que é esse daqui. Certo, aí você vindo mais pra cá, depois que saiu ali... Pera aí, não sabia disso aqui não, hein? Ah, não, isso aqui não tem nada não. Isso aqui é defeito. Decorativo. Saindo de lá e você vem aqui, isso aqui é basicamente o que aparece no começo do jogo, assim que você entra. Isso aqui é pra você editar o seu personagem. Tipo assim, você vai chegar aqui, clicou e vai editar o que você quer. Só que como eu não quero nada, eu vou dar done. Porque meu personagem tá do jeito que eu quero, certo? Pera aí que eu acho que meu boneco ficou bugado lá. Aí, saí. Bom, assim que você sair, isso aqui basicamente você vai fazer... Nossa, deu uma lagada triste agora, viu? É minha GPU, velho. Tá, esse banquinho ele puxa. Vamos lá. Assim que você sair de lá, isso aqui você deve estar se perguntando, mas por que tem uma fonte no meio do nada? Aqui, ó, achei. Se você clicar aqui, vai dar pra você pescar. Não, agora eu vou ter que pescar 5 peixes, velho. Não sei pra que danada eu fui fazer isso. Tá vendo que tem um segundozinho ali em cima do meu chat? Pronto, você pegar ele, dá pra você craftar um item com ele. Que ele dá velocidade. Tá? Então, é sempre bom também, tá pegando, não muito. Você não vai utilizar muito. Certo? Aí depois que você foi lá, comprou os itens que você iria precisar do seu nível e do seu SK, você vai voltar pro spawn. Quando você voltar pro spawn, você vai vir aqui, ó. Você vai vir aqui, ele vai abrir sozinho. Aí você chegar aqui, ó. Chegou aqui, pra você só vai ter o 2. Que no caso é o que eu tô indo agora. Flower 2. Entendeu? Pronto, você vai chegar aqui. Assim que você chegar aqui, vai ter outros players iniciantes. Você vai vir nesse NPC aqui, ó. NPC. Tem dizendo se é NPC ou não. Calma aí, deixa eu carregar aqui meu jogo. Certo? Bom, tá carregando. Pronto, você vai vir nele e vai clicar nele, ó. Ele vai te dar uma missão. Eu não vou fazer, eu vou só deixar passar mesmo, mas eu não vou pegar a missão. Você vai clicar em esse, você não vai clicar em no, claro, né? Tá, aí agora esse é o troço do SK. Vou pegar uma espada fraca minha aqui, pra vocês verem. No caso, eu tava upando, acho que era a daga. Deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada aqui. Vou pegar a daga, pronto. Calma aí. Bom,
Peguei a adagazinha, ó, tá vendo, ó? Uma espada com 1 de SK. Vocês vão começar com 1 de SK e eu acho que nível 0. Aí vocês vão vir. Vocês vão procurar os bichos. Assim, ó. Deixa eu ir naquele ali. Tá vendo aqui em cima? Calma aí. Como eu não levo dano, dá pra me marcar. Aqui em cima. SK1. Pronto. Você vai matar ele, ó. Calma aí. Vai demorar um pouquinho porque essa espada é meio fraquinha e não dá muito dano. Ó, matou. Ó. Tá vendo que aqui em cima subiu... É, tava com 1.0. 1 de SK, na verdade. E agora foi pra 1.05. Pronto. Isso é o SK, certo? Pra você farmar isso aí, é matando boys. Ô, bicho. Pra você... Aí, tipo, você vai upar dependendo da sua espada. Eu recomendo você upar a primeira espada que tem aqui, ó. Assim que você abrir seu inventário. Essa daqui. Que eu tô clicando nela. Tá azulzinho ali em cima. Eu recomendo você utilizar essa. Certo? Vou explicar essas outras funções aqui. Esse lowcoat eu nunca testei. É melhor você também não testar. Esse help eu esqueci. É, tipo, é comandos, tá ligado? Comandos eu digo assim, informação do próprio jogo. Só que tá em inglês. Esse mapinha aqui é, tipo, pra você saber do mapa... Entendeu? Onde você começa, onde você tem que ir, certo? Tem as quests que você já fez, que você completou. O status, eu expliquei. Muitas coisas, tipo, Rony Down é essa espada que eu tô. Tweed Down é outra espada que você utiliza. Que é com duas mãos. Rapier é espada fina. É adaga é aquela. Duelos 1 é duelos que você venceu. Duelos Lost é o que você perdeu. Player Kills são quantos você matou. Dead são quantas vezes você morreu e quantos flowers tem liberado. Certo, aqui é inbox, é, no caso não tem nada pra mim, eu também não sei o que significa. Trade é pra você fazer trocas com outros players. Call, GM Call, no caso pra você chamar um ADM ou tipo, denunciar alguém por exploit, tá? Esse outro playerzinho aqui, o segundo de baixo, tem players. Aqui no caso são quando tiver players perto de você, friends. No caso, é quando tiver amigos seus online. Guilda, é esse símbolozinho que aparece aqui, ó. Calma aí. Esse símbolozinho aqui é porque eu sou de guilda. Story. Calma aí, deixa eu sair aqui. Story é pra você comprar, certo? E aqui o primeiro... O primeiro. No primeiro a gente vai ter itens. Que no caso, quando você mata ele... Calma aí, deixa eu matar ele com essa espadinha aqui. Ver se eu vou ganhar alguma coisa. Ó. Tá indo ali, ó, que tem itens, coal e XP, pronto. Isso aí você vai ganhar XP. O XP você deve estar se perguntando, ah, mas como é que eu sei que eu tô upando de nível? Aqui embaixo, ó. XP. Pontos balanced, é isso, você vai, quando você pegar eles, você vai vir aqui em Waste Points. E vai começar upando primeiro a sua defesa, essa que tá marcada. Porque assim você não vai levar muito dano pros bichos, certo? Então, não caia no negócio botar vitalidade, porque vai regeneração de vida. Não, primeiro defesa. Skill, no caso, é assim, ó. Deixa eu abrir só um aqui, que é as que eu tenho. Assim que você pega SK5, você libera a Sharp Nail. Pegou SK25, Sharp Nail 3, pegou 75, se eu não me engano, aí é Sharp Nail 3. É, 75, Sharp Nail 3. Calma aí. Aí depois que você pega 75, se eu não me engano, o outro. Não, esse Sharp Nail 3 é basicamente é 25, cara. Eu não sei, eu sei que vai estar aparecendo aí na tela quanto ele é, o Sharp Nail 1, 2 e 3, certo? Aí eu sei que depois, se eu não me engano, esse daqui é o Galestine é 25, 225. Starburst. É, você libera com 300 e Starburst String, que é o que eu tenho. Você libera com 380, 375 na verdade. Aí equipamento eu já expliquei, são as espadas, escudo e a aparência, no caso é o que você quer que apareça, no caso a capa ou o capacete, que no caso é como se fosse uma tiarazinha, só que eu deixo a capa mesmo porque eu acho mais daorinha. Certo, vamos lá que a gente vai lá pro boys. Vou ensinar o caminho a vocês bem mais rápido para você chegar lá. Tá, vocês saíram de lá, vieram de lá, vocês vão pegar aqui, ó. Reto. Bom, aí vocês seguindo reto aqui, vocês vão dropar pra esse lado de cá, ó. Vocês vão dropar pra direita. Dropou pra a direita. Vocês vão reto. Reto, reto, reto.
Vocês vão achar esse caminho aqui, ó. 14 minutos de vídeo. Quando você achar esse caminho aqui, filho, você tá chegando no local certo. Pode acontecer de alguém matar você, mas tipo, tá vendo aqui que assim que eu entrei apareceu Entering Safe Zone embaixo do meu personagem, pronto. Se eu sair, ó, não tá mais. Leaving Safe Zone, no caso você saiu da área da safe protegida. Então quando você tá aqui dentro, você fica protegido. Aqui são coisas de guilda. Tipo, exemplo, a minha é essa daqui, ó, a primeira, Black Phoenix. Aí tem uniforme de homem, masculino e feminino. Tá, vamos lá. Aqui é a loja desse andar. Não é em todos os andares que tem loja, certo? Então você vai abrir aqui, vai ter roupas para você comprar, como equipamento. Você vai falar basicamente com esse cara. Ó, pode ver que ele vende os itens. Não vou estar explicando muito sobre os itens, tá? Depois, se vocês quiserem um vídeo mais detalhadamente, eu faço. Tá, saindo aqui de frente, vocês vão ter esse cara que vende poção. Que é aquele lá que eu expliquei. Que... Ah, não. Nossa, ficou bugado lá na porta. Deixa eu sair de novo. Tá, ficou bugado no negócio. Calma aí. Ah, mano, não é possível que eu buguei. Calma aí, rapaziada. Quando eu desbugar aqui, eu volto. Tá, rapaziada, consegui desbugar aqui, certo? Vai ter aqui, ó, as mesmas paradinhas que eu disse. Então, vai ter em alguns andares que você vai conseguir achar esse troço e outros não, certo? Se você pegar pra cá, ó, porque, tipo, você vai... Deve estar, vou ter que estar indo no primeiro andar toda vez pra estar upando lá aquele troço. Não. Você chegar aqui, depois que você saiu de lá, ó. Depois que você saiu de lá, você só vai pegar pra direita de novo. Aí vai ter essas duas mesinhas aqui, caso estiver ocupada. Mas é pra você utilizar de boa. Bom, você segue reto aqui, ó. Calma aí. Ó, pode ver que o negócio da poção é pra lá. Ali, ó. A gente vai vir aqui reto agora. Tá? Então, tipo assim, ó. Se, aí você precisa voltar também pra o spawn ou alguma coisa do tipo. Aqui tem um teleporte. Não sei... Ó, tem uns players iniciantes aqui, tá? Tem uma paradinha. Tá, saindo ali, vai ter... Certo, mostrei onde é que fica a primeira missão, pra você upar rápido. Vou mostrar onde é que fica a segunda também. A segunda e a terceira. A terceira é no spawn, só que vou ter que voltar pra lá depois. Então vamos primeiro aqui, e aí eu vou lá e vou mostrar o segredinho da sala do boss e o mini boss. Aqui acho que é a terceira missão, eu não consigo fazer ela de novo, ó. One time quests. No... Ah, peguei o bagulho de peixe. Calma aí que eu já volto, rapaziada. Bom, rapaziada, voltei aqui, você vai seguir reto aqui, certo? Seguindo reto aqui, depois que você pegou lá aquela missão lá, que você fez a missão com ela, você vai ganhar o bagulho. Você não precisa estar voltando pra estar entregando como se fosse a missão. Ela já conclui, você não precisa. Você vai pegar vindo aqui, ó, reto. É uma forma bem rápida de você chegar lá. E também é uma forma segura de você não morrer no meio do caminho. Você vai pegar, descer, certo? Quando você descer aqui, você vai vir aqui, ó. Nessa torre. Esses lobos aqui são nível 9. Provavelmente vai demorar um pouquinho, porque eles dão muito dano em vocês. Vocês vão entrar aqui dentro, ó. Deixa eu aparecer aqui. Tá, apareceu a posição, vocês vão entrar. Depois que você entrou, você vai pegar, vir correndo. Aí você vai saindo assim, ó. Você veio de lá, derrubou pra cá. Vai derrubar à direita. Vamos lá, direita. Aí, esquerda. E segue reto. Isso aqui é pra ir pro boss, certo? Pro boss e pro mini boss, pra ambos. Você vai chegar aqui nessa portinha e vai subir. Certo? Se também o negócio quiser aparecer, né? Tá, você subiu aqui. Pra lá é pra ir pro mini boss. Vou mostrar lá o dele que é mais rapidinho. E aí nós vai pro boss, que é um pouco mais longe. Tá vendo que aqui embaixo apareceu o Shawn Boss Information. Tá, você vai clicar nele e você vai conseguir ver a vida do boy. Tá, depois você veio de lá, você, tipo assim. Você vai sair lá naquela portinha lá. Você vai vir como se você estivesse voltando. Você vai vir pra trás. No caso, se você saiu na porta assim de lá, você vem pra trás. Se você saiu assim na porta, você vem pro lado. Certo? Tá, e você veio de lá. Você vai dropar esquerda e esquerda de novo. Dropou a esquerda, você vai entrar nessa sala. E aí é mini boss. Mini boss tá lá na frente, ó.
Que no caso ele dropa um item que é muito raro que você vai precisar pra fazer essa espada, ó. Ó, a vida do boss, ó, tá vendo? Eu matei ele. Ele me dá dano porque ele solta fogo e é triste. Tá, depois que você chegou ali, você vai sair de novo. Se você não quiser matar o mini boss. Tá, você matou o mini boss, você quer matar o boss agora. Você volta pelo mesmo caminho, ó. Vou fazer o mesmo caminho, só que de costa agora. Pra você entender. Ó, voltou. Pegou pra cá, sai. Mano, tá dando uma lagada. Mas tipo, tá dando uma lagada só porque eu tô gravando, mano. Ó, vem de costa, certo? Aqui é o mini boss, tá? O local. Aí agora eu vou virar pra frente, ó. Você não saiu aqui nessa portinha aqui, ó. Você saiu dessa portinha, você vai pegar reto pra cá. Depois você saiu reto, você só vai pegar reto pra cá. Passou aqui, ó. Aí você vai pegar direita. Aí vai ser esquerda. Não vai ser esquerda, esquerda, tá? Vai ser esquerda. Aí depois direita. Certo, vai ter uma missão que você vai pegar ali com aquela mulher que é a esquerda. Você tem que entrar lá dentro. Só que não é o nosso caso agora. Você vai pegar direita. E vai pegar esquerda. Pegou a esquerda, você só vai dropar aqui. E entrar aqui dentro dessa salinha. Entrou dentro dessa sala. Você vai entrar naquela portinha ali, ó. Nossa, tá dando uma lagadinha, irmão. Calma, rapaziada. É só porque eu tô gravando, mano. Mas, tipo, dá pra me jogar de boa. É minha CPU ali em cima, velho. Causa que ela tá tendo que processar duas coisas. Eu acho que também deve tá baixando alguma atualização de algum aplicativo. Vai tá triste. Tá, depois que você saiu lá, você vem correndo. Ou andando, você que sabe. E vem correndo pra o vídeo não ficar muito grande. Porque já vai em 20. 20 segundos já. Sem contar que vai ter ainda a introdução, que no caso vocês já viram aí. Se vocês gostaram dela, deixa o like e comenta aí pra me saber. Ó, tá vendo, ó? O mini boy já nasceu. É esse Shendun's World, sei lá o nome dele. É esse que tá aparecendo aqui a vidinha dele. Se você clicar ali naquela rodinha, troca. O boss principal é Infants Tuts. Infants tem Tuts, uma parada assim, tá ligado? Infants. É, Infants Tuts, sei lá. É esse nome aí. Tá, você vai seguir reto aqui nele. Ó. Esqueci de dizer que ali tem uma missão, ó, ali, com aquela menininha ali na frente da porta. Ela vai estar ali no canto direito da porta. Você vai chegar aqui, ó, pá. Você e a sua galerinha, ou sozinho, você que sabe. Não recomendo, você vai matar ele. Certo. Vai aparecer, ele vai te dar, acho que é 1000 no começo, XP e dinheiro. Tá, você vai chegar aqui, vai aparecer um bagulhozinho de desbloquear. Você desbloqueou, esse andar aqui, ó. Porque quando você começa, só começa com esse e esse. Depois que você mata ele, você libera esse daqui, ó. Cada boss que você mata, você vai liberando um andar. Você matou do 3, você libera o 4. Você matou do 4, você libera 3. E assim ambos. Tá, vou só voltar aqui no spawn. Rapidão e já volto. Tá, rapaziada. Depois de ter voltado no spawn, você vai sair de. Tipo, eu voltei no spawn porque eu quis. Ai, que merda. Deu gameplay pausa. Tem esse bagulhozinho, mas não precisa se preocupar que isso é normal do jogo, tá? Normal assim, eu falo em ambos. Porque tem hora que não é pra ele fazer isso e ele faz. Tem hora que você vai ter que relogar e sair do jogo. Tá, rapaziada, quando eu chegar onde eu quero mostrar, você vai seguir ali. Quando. Tá. Aí você veio seguindo de lá, você vai chegar aqui. Aí ali é onde eu ensinei o bagulho. Você vai vir ao contrário agora. Você vai vir por aqui. Nesse outro caminhozinho aqui. Vou ensinar pra vocês. Calma. Vou ensinar dois caminhos pra vocês. Dois. Aquele que eu ensinei ainda agora é o mais rápido. Isso daqui é o mais longo. Dá pra você fazer. Tá, ali é o segundo personagem que você vai fazer a missão. É esse cara aqui, ó. Você vai chegar e fazer missão com ele. NPC. Tá vendo? NPC, ó, dá pra me fazer, só que eu não quero. Tipo, você vai pegar e vai embora. Depois você faz a missão. Você vai vir descendo, descendo, descendo. Vamos lá. É bem prático, mano. Depois que você aprende a jogar no primeiro andar, o segundo você já desenrola. Se você quiser que eu faça um vídeo mais detalhadamente sobre o terceiro andar, comenta aí embaixo, mano, que eu vou estar fazendo e assim por diante. E é nóis, compartilha o vídeo pra geral. Tá, você vai chegar num certo ponto que é aqui, aí você deve estar se perguntando. Aí voltando lá, aquela parada do Smith Skill, que no caso é essa parada aqui, ó. Voltando lá, esse caso, você vai estar se perguntando: ah, mas como é que o. Simples. Chegou aqui, onde eu acabei de mostrar ali, você vem de lá de cima. Você vai vir pra cá.
pegar a direita. E aqui que vai estar o segredo. Tá vendo esses minérios aqui, ó? Esses negócios aqui como se fosse pedrinha. Nem todos. Ó, você vai clicar nele. E aí tá aparecendo obtaining copyright. Você está ganhando... Como é o nome desse troço? Cobre em ouro. Cobre em massa, eu acho que é a senhora, tá ligado? Tá, vou voltar pra lá pra não perder o caminho. Eu acabei de pegar Iron Ore, que no caso é ferro. Você vai pegar o ferro, certo? Você precisa de dois pra fase 1, certo? No caso, você não precisa de Iron e depois cobre. Você vai precisar de dois cobre pra fazer um cobre. Que no caso aí vai ser cobre ingot. Tá, você saiu de lá, você veio reto aqui, você vai pra cá. Ele tá com 24 minutos já. Acho que vai ter uns 20 e pouco. Tá, depois que você saiu de lá, você vai seguir o caminho reto aqui, certo? Você não vai se desviar desse caminho, você só vai seguir esse caminho aqui, e aí você vai dar de cara com lá. Acho que eu não vou chegar muito rápido, mas vou chegar rapidinho, então vou dar meio que um acelero nessa parte do vídeo. Então, é nóis. Bom, chegando aqui perto, vocês estão vendo aí que a gente já chega aqui nesse outro local aqui, é um pouco mais demorado pra chegar. Tá, vocês estão vendo aqui em cima que tem três tipos de coisa de chat, certo? O primeiro é o que, tipo, é quando você tá perto de algum player. O segundo é quando manda parte. No caso, eu não expliquei sobre a parte. Parte é aqui, ó. Quando você achar um player, você vai clicar nele, vai clicar em parte. Hein? Eu vou estar dando um reset aqui rapidão, pra gente voltar lá no spawn e eu ensinar vocês como é que se faz. Certo? Até o sistema de trade, certo? Depois que você chegou aqui, pá, você assistiu o vídeo aí todinho. Tá vendo aqui que tem esse player aqui? Você vai abrir seu inventário, vai clicar aqui nesse bagulhozinho e vai em players. Ó, tá aparecendo três players. Você vai clicar nele. Essa primeira opção aqui é pra você enviar party. Essa segunda opção aqui é duelo. E a terceira é trade. No caso, assim, se eu mandar aqui party pra ele. Deixa eu ver se ele vai aceitar. Calma aí, rapaziada. Ele não aceitou. Vou tentar mandar pra outro cara aqui. Tentar mandar pra esses outros caras aqui. Vamos ver se eles aceitam. Só pra me mostrar pra vocês. Tá, nenhum deles quer aceitar. Ó, esse cara aceitou. Assim que ele aceitou, apareceu esse switch aqui em cima. Certo? Depois que apareceu esse switch aqui em cima, vai ter a seguinte opção aqui. Vocês vão poder utilizar um itemzinho que tem aí do lado da tela de vocês aqui, ó. Esse trocinho aqui. Que aí, utilizando ele, você consegue fazer isso aqui, ó. Voltar pra trás, certo? Tá. Aqui... Ó, aqui você puxa a espada, aqui você utiliza skill, aqui você protege, ataca, corre, abre locais e aqui você utiliza poção aqui, ó, onde eu tô marcando aqui, certo? Que no caso você chega aqui, ó, no seu inventáriozinho, itens, vai ter aqui, ó, estamina cristal, espada em pote, aí você clica, tá? Certo, depois que você clicou ali, você vai abrir o playerzinho de novo e vai ter aqui, ó, a opção de trade. Eu vou clicar aqui num trade aqui pra ver se alguém aceita. Acho bem fácil de alguém aceitar trade. Que tipo, é como se eu tivesse dando dinheiro. Ou alguma coisa do tipo. Deixa eu mandar pros outros players. Ó, ele recusou minha trade. Deixa eu mandar pro outro cara. Ó, vou mandar pra... Mandei pra um cara. Vamos ver se ele aceita ou recusa. Bora, filho. Ou tu aceita ou tu recusa. Só pra mim terminar aqui meu vídeo. Que já vai com 27 minutos. 28 agora. Tá, nenhum deles quis aceitar. Tá, mas quando ele aceitar trade, meio que vai ter uma telinha mostrando o que você pode trocar com ele, dar dinheiro, certo? Nunca, rapaziada, nunca que alguém... Se alguém botar o item pra você, você espera ele aceitar, pra depois você aceitar, certo? Sempre faça isso, porque senão você vai bugar. Porque esse sistema de trade é meio bugado. Então, corre risco de bugar e você, tipo, não enviar o item, ele nem enviar o item e acabar ele saindo. E vai dar nisso. Então, rapaziada, se você gostou do vídeo, deixa um like. Tamo junto e eu vou lá no andar dos meus amigos, tá? Vou ensinar agora pra que serve o Player Friend. No caso, serve pra você se teletransportar nos seus amigos. É você clicar aqui, ó. Neles, nos bonequinhos deles e passa a teletransportar. No caso, eu costumo utilizar esse daqui, ó, que é o mais simples, TP no chat, TP 8, só que você pode dar TP 2, TP 3, só que no começo você só vai poder dar TP 3,
Ou 2, só vai poder dar TP2. Flower 8, eu vim parar. Que no caso é um dos flowers mais tops que tem. Tirando o 9 e o 10, mano, que é os que eu mais acho da hora. Não sei quem é esse player aqui. E deixa eu ver o nome dele. Não é nenhum amigo meu. Ó, eu vou tentar. Tipo, eu vou ensinar outro modo de dar trade. Deixa eu ver aqui o nome de um amigo meu aqui. Vou tentar dar TP, trade no Asta. No caso, o nome dele é assim, ó. Asta. 3. 3.493. Asta 3. Ah, não, peraí. Asta 3.493, certo? Ó. Aqui, quando eu digito o nome errado, aparece esse Anablade Find Player coisado. Certo? Vamos lá. Acho que é porque. Deixa eu ver. Asta 3.493. Fui, ó. Send trade request. Aqui, ó. Ah, sumiu. Aí, ó. Ele aceitou, rapaziada. Quando ele aceita. Calma aí, que eu tô tentando fechar o inventário agora. Ah, é. Quando ele aceita, aparece isso aqui, ó. Pra você mandar. Certo? É que tem o de vida. No caso, materiais. Vida, capacete, capa, peitoral, escudo. Certo? Tipo, ó. Eu vou mandar... Ele recusou. Depois eu mando 50 conto pra ele lá. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto. Valeu, nós e... Fui! Tchau! Bom... Se você tá aqui, você chegou aqui no final do vídeo, é porque você assistiu o começo e provavelmente você assistiu o meio, que é onde tá o essencial, começo, meio e o final. Certo, uma coisa que eu esqueci de avisar pra vocês, mano, que no começo eu falei do bagulho do TP. Se você quer logo juntar seu amigo, tipo, seu amigo entrou, mas quer se juntar a você, tem uma funçãozinha do lado que eu expliquei no vídeo, que dá pra você... clicar no botãozinho do seu amiguinho e se juntar. E também tem na opção de chat, onde você conversa no lado esquerdo da sua tela. Você pode clicar nele e digitar TP, aí friend em inglês. Friend em inglês, no caso amigo. E o nick dele, tá ligado? Tá, então eu vou ler aqui um bagulho que eu tinha esquecido, que eu tinha roteirizado pra vocês, mas eu esqueci. O jogo contém 14 andares, cada um deles você pode upar 20 de SK em um estilo de espada se você quiser. Existem 4 tipos de estilo de espada, no caso a One Down, que depois você pode evoluir ela para empunhadura dupla, a Tony Down de duas mãos, rapier e a daga. Para cada mob que você mata, você ganha 0.5 de SK e 0.1 para cada boss. Se você fica com um nível muito maior que o boss, você para e ganha SK dele. O jogo contém cristais, assim como no anime. Verde é quem é de boa, quem não matou ninguém. Laranja é para quem já matou uma vez e vermelho é para quem já matou mais de uma vez. O cristal vai se tornando verde gradualmente, assim é levado pelo menos um dia para que o cristal vermelho ele fique verde, entendeu? As desvantagens do cristal vermelho é que o que você não consegue mandar mensagens diretas com players verde. Os assassinos no jogo são chamados de PK. São na maioria fortes no jogo. Quando você morre, você perde com o XP e todo o SK adicional que você upou. Vamos supor, você ganhou 400 de coral e 500 de XP e 0.4 de SK. Se você morrer, você perde eles, mas tem um certo limite de quanto você pode perder. Se você tiver SK 50.5, você, por exemplo, se você morrer, você volta para 50. E se você tiver muito XP guardado, você não perde tudo. Eu recomendo bastante tu escolher a Hanedal, porque no futuro você vai poder equipar as duas. Após um longo trabalho árduo, as rapier e a daga não dão muito dano, e a Twendal impede você de usar escudo, o que dificulta muito a vida do iniciante. Ah, sobre a defesa, cada armadura contém o tanto de defesa que é exibido, e isso é multiplicado pelos pontos de status que você colocou em defesa. Dá um tab aí, rapaziada, ou então clica na roupinha, tá ligado, que aí dá pra você ver, mano. É isso, era só isso que eu tinha pra falar. Até o final do vídeo. Até amanhã. É nóis.